ferindo. Tá certo, esse é o Boechat, correspondente internacional da Band, passando um apuro danado lá na Ucrânia. Meu Deus do céu, é legal, é recomendado você não entrar nessa de noticiário de guerra, isso faz muito mal. Faz muito mal, depois da gente viver 2 anos de pandemia, uma guerra, não, aí é para liquidar a fatura. A gente não aguenta, o mundo não tem estrutura para isso. Mas tem coisa que não dá para fugir, não dá para fugir. Hoje eu vi uma imagem de um tanque de guerra passando em cima de um carro, porque era toque de recolher, não podia sair. O cidadão saiu rapidinho, em fuga, o tanque de guerra passou em cima do carro, o cara dentro. Meu Deus do céu! E quem filmando, pânico e desespero, mas também não é para menos. Vamos torcer, parece que todo mundo está encurralando o tal do Vladimir. E tão logo ele fica encurralado, nós estamos torcendo para ele entregar logo, porque ninguém aguenta muito tempo de guerra, não, Deus me livre. Atenção, estamos chegando com mais um Brasil Urgente. Hoje é segunda-feira, hoje é o último dia de fevereiro. Amanhã já é dia primeiro. Estamos ao vivo, daqui a pouco no programa, todos os detalhes sobre um crime brutal registrado na manhã de hoje na região de Maringá. Foi a história do pesqueiro, tem mais, se tiver coloca, se não, tudo bem também. E mais, homem baleado pela polícia após sequestrar a esposa aqui em Maringá durante fim de semana, é bronca. Ao vivo a gente tem as informações sobre um grave acidente registrado. Um caminhão tombou numa rodovia importante da nossa região. É o cara que caiu no rio lá com o caminhão, né? Também nós vamos mostrar aquelas imagens do caminhão que fechou o outro lá em Rolândia. Nós vamos entrar nesse assunto também, tá bom? Não sai daí não. A gente está ao vivo, a gente só faz um intervalo, uma vinheta de abertura e a gente volta com tudo falando desse calorão insuportável. 36 graus é a temperatura em Maringá. Em alguns pontos da região está chovendo, como de praxe, chove toda tarde, né? Pode não chover na sua casa, na sua rua, no seu bairro, mas já choveu em Jandaia, por exemplo. Caiu uma chuvona gostosa agora à tarde. A minha correspondente internacional, Maria Aparecida, já me falou que caiu água lá. E ó, o tempo tá meio estranho. Tomara que venha a chuva para dar uma refrescada, porque senão ninguém aguenta, né? Eu vou pro intervalo, é coisa rápida, a gente volta já. Brasil Urgente, oferecimento. Oral Sim Implantes Maringá, nosso carinho constrói sorrisos. O Solucionador, a maior assessoria de negociação bancária do estado do Paraná. E Medic Mais, clínica de especialidades. Onde tem coração, tem Medic Mais. Estamos de volta ao vivo agora com imagens em definitivo até às 6 horas da tarde, até às 18. A sua interatividade ela é boa. O que é isso aí mesmo, Léo? Esse negócio de interatividade. É mandar sua mensagem, pegar o seu aparelho de celular, usar o aplicativo WhatsApp e já manda. 92.6295. Cadê o nosso telefone no ar? Segunda-feira de carnaval, a cidade está um deserto, muita gente não foi trabalhar. Muita gente emendou a galopeira, como dizia o Pinga Fogo, né?